é só os bastes, tipo, horroroso. É melhor seguir pra zona segura. Pegamos quantas hoje? Umas 7? Várias, todas. Vou ficar nesse raio aqui, foda-se. Vem raio, vem raio. Um sniper, tá fodido. Filhos da puta me viram! Ué, onde tá esse cara jogando? Essa boa pra mim, essa boa pra mim! Não! Thug Life, hein, irmão? Thug Life pra caralho, hein? Thug Life em 2021? Aham. Uhum. Esse aí é frustrado, esse aí dá o... Esse aí é frustrado. Calma. Você é crente. É emo. Oh, não! Cringe! Não, eu tenho 5 balas. Tenho 5 balas e 1 sniper. Eu tenho 31 e um sonho, velho. Tem 31 bala? Destino marcado. Oh, cara! Oh, aqui! Aqui é a área que tem todo mundo, mano. Isso aí foi muito besta essa porra, tio. Ah, o jogador é muito cringe, cara. O cara pegou o galo, ainda bem que eu morri antes, velho. Ó, ó. Toma. Vai tomar agora. 3, 2, 1. Biramar. Olha lá na sua esquerda aí, ó. Ai, pô. Vai cringe. Ah, agora mata. Só chamar de Washed que ele mata. Washed. Vou cair que nem louco, vou pegar o carro e vou atropelar geral. Não, o sniper gigante. Vem na mão! Tá vindo de galo, velho. Pô, de control center, irmão, que é drop de doente, cara. Peguei drop de doente, cara. Dá comida pro Jamaica. Deu comida pro Jamaica já? Ai. Toma então, Maker. Então você toma. Nossa, tá de galo, corre, tá de galo, fudeu! Tá de galo! Boa! Tá todo mundo na zona segura. Família, preciso de 1.200 reais. Apenas isso. Ih, fudeu! Eba. Onde você deitou? Nossa! Eu tomei de sniper de longe, deitei o cara aqui. Nossa, ele puxou. Matei, tá de galo? Vem, cringes. Tem um vindo por cima. Ah, não, é o roxinho passado. Aí que tinha um mesmo. Ah, ó. Pelo amor de Deus, essa galo rio, meu feia. Cadê? Matei. Era argentino, boludo? Estocou, vem cá. Ah, ele estocou. Só cagou no pau, hein? Nossa senhora. Nossa, mano, ele pegou e dropou e pegou a Galito! Já se aproximou, realocando a zona segura. Que? Come aí, brigadeiro, explodiu alguma coisa em mim. Aqui. Arco elétrico. Um de vida, matei. So weird. Ui. Contato. Acho que tem cara aqui na casa, hein, mano. Fala comigo. Ai, caralho.
Nossa, tem muito cara aqui, velho. Dá tempo de levantar um, acho. Tá puxando, o jogador tá puxando. Parece o Hilo Makers. O cara corre da puta que pariu. Embaixo de vocês, o Xan. Na... acabou de sair do, da prisão, da parte da esquerda. Dropando um em cima de vocês. Sniper bullet aí, jogador. Leve sniper bullet aí. Já chegando. Tô puxando a prisão, foda-se. Tem pro... doente, tá de bullfrog. Só direito, jogador. Tá, tá onde ele ortou. Pode comprar outro loadout aí pra mim, jogador? Preguiça de procurar minha arma. Tem vida ainda. Quem te matou, limão? Pode falar aí pra eu te vingar? Tem um cara que sai. Tá. Ele tá na prisão, tá jogando de faquinha. Tem que ensinar na tá no raio. Ensina pra ele, Maker, ensina. Mata ele com o pau agora, tá com o pau nele. Tá pra dar um dano com o sniper já. Dá pra puxar, dá pra botou puxar. Botou dois em cima e um em cima de você, Maker. Já era, já foi já. Nossa, tomei a. Mano. Deitei. Ah, errei o tiro, perdão. Não. Os custos das estações de compra foram ajustados. Vamos dar uma volta. Vai, velho. Hoje é bailão, acelera só na Viveloz. Então é nós. Meu pão lá na puta que pariu. Onde seria aquela puta que pariu? O Shake Bar. Shake bar, fica. Você é shake bar. Fica. Ai. Ah, porra. Onde, mano? Mas qual que é graça disso? O cara cai com arma, já, ele cai em cima de tu. E depois tá com de vida. Ameaça eliminada. Por em cima, tá morrendo, né, boludo, piloto de mierda, cabrão de mierda, tira tudo. Olha, a RPG tá muito boa, tio, tem moda aí. Já chegando. Pelo amor de Deus, hein. Ah, preciso de kill, tô com muita puta aqui. Cringes, boa. Cringes. Todo mundo na zona segura. Cringe. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ufa, deve estar todo mundo camperando já essa porra, tio. Vocês estão ouvindo isso? Ponto de encontro. Ai, vai pegar o bagulho. Tá aqui no meio do campo! Inimigo iminente. Se cubram. De vida. Mataram ele que eu peguei assistência. Já se aproximando. Vamos pra zona. Nossa, fechou pra nós. Lindo, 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 tio. Ó, dropou na caixa d'água, na caixa d'água. Me tunou, velho. Ah, os caras jogando, velho. Relaxa. Nossa, velho. Não precisa nem descer. Ah, nem fudeu que vou marcar eles. Janela ali embaixo. Eu vi. Deixei com um de vida. Tem dois caras aqui comigo. Aí eu perdi o blade, velho. Olha a porta aí, olha a porta. Vai subir. Tem uma cara de baixo? Não. Eu quebrei o blade de dois. Aí veio um com arco e comeu meu cu. Mano, não precisa agressivar, velho. Não precisa agressivar, nossa. É que eu tô com arco, só por isso que eu tô mirando aqui.
Se te deitar, nós tá fudido, velho. Vamos era. Não era sombra. Já se aproximando. Tá topo. Só tem essa loja daqui dentro da safe, só. Dois torres. Nossa, tomou, cê é louco. Costa. Costa. Alvo em movimento. Lançando concussão. Nas costas também, caixa d'água, tô morto. Tomando dois do vértice. Deitei um. Me esquece dos caras. Mano, alguém tem plate. Eu tenho, pega aqui. Ele que voa? Então, não sei, não tá atirando mais, acho que ele pulou. Eu tô mirando aqui, fica suave. Pode jogar os caras da caixa aí que eu tô mirando aqui atrás. Restam 10, peguei. Estamos quase lá. Já chegando. Nova zona segura localizada. Parece que você sabe que eu uso essa arma, Maker. Já chegando. Vão pra zona segura. Se matou. Ah, não! Nossa, dei te ideia. Eu entreguei. Eu não precisava. Você vê um? Ah, ganhou, pronto. Acabou, ele ganhou. Porra, morreu 3 aonde, velho? E é 6 mil. Eu acho que os caras morreram pro gás, esse parte, sei lá. É por isso que eu falo, sempre um ali, ó, sempre adianta pra garantir, que tá louco, velho. Duas, velho.